Bem com vocês no vídeo de hoje. Eu estou fazendo meu primeiro vídeo. O primeiro vídeo vai ser arrumando meu quarto. Bom, gente, aqui tem várias baguncinhas. Como que fez isso? Ah, peraí, tá, gente. Agora vai. Nossa! Meu Deus! Mano, ficou muito branco, olha isso. Nossa, mano, olha. Tá, mas ok. Hoje eu vou fazer um organizando meu quarto, gente, porque ele tá muito feio. Muito feio não, muito desorganizado, olha isso. Então, gente. Eu vou colocar uma música aqui pra ficar escutando. E vamos lá. Ah, mas essa bagunça, gente. Aí depois que eu arrumar todo o meu quarto, eu vou lavar os pratos. Vamos lá, gente, colocar a música aqui. Vou começar a arrumar o quarto e. O efeito na voz no vídeo tá assim, gente. Por quê? Porque vai ter, pra não ter direitos autorais. Eu coloquei o celular da minha mãe pra carregar aqui, porque ele tava com bateria fraca. Então agora, vamos começar a arrumar o quarto. Por que vai ter direitos autorais? Porque eu vou colocar uma música aqui. Então, vamos lá, gente. Nossa, começa agora. Galerinha, quando eu tiver arrumado tudo, eu vou voltar aqui com você. Beijão. Gente, terminei de arrumar o quarto. E ó, ficou bem organizadinho. E, gente, eu vou fazer aqui o tour. Eu tô pensando, eu não sei se eu faço tour. Mas eu acho que eu não vou fazer. Só vou mostrar. E, gente, eu vou. Nossa, cadê? Tô aqui. É porque a gente tá carregando aqui no tomada. Gente, essa mesinha eu não arrumei. Depois eu vou arrumar porque. Então, eu tava. Depois eu vou arrumar. Porque eu tava com preguiça. Tá, mas, gente, eu vou fazer a foto da thumb aqui. E, gente, tipo, meu celular tá muito. O celular da minha mãe tá muito ruim. Pra, tipo, fica direto dizendo, ai, o UPS tá conectado e tal. Então agora eu vou fazer aqui a foto da thumb. Nossa. Então, gente, ficou dividido em partes. Tá dividido em partes porque o celular tá cheio de coisinha. Então, fazer aqui a foto da thumb. Gente, mas espera aí. Como que eu vou fazer? Coloca assim. Será que eu faço assim? Eu vou fazer assim, é melhor. Ai, gente, mensagem. Nossa, que cagada. Vai. Tá, gente, foi a foto da thumb. Já tirei. Mas eu acho que eu vou fazer outra. Não! Nossa, mostrando a bagunça dali de trás. Dele de trás, porque eu não arrumei. Onde? Ah, a câmera aqui. Tá, gente, fiz a foto da thumb aqui. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô fazendo aqui no canal da minha mãe. Eu também tenho um canal.
lá no meu celular, no YouTube, que é Joana Sims. Ainda vou postar vídeo? Ainda vou postar vídeo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e beijão.